tudo bem? Seja bem-vindo à primeira aula aqui do nosso curso. E antes de tudo, eu quero te parabenizar. Isso mesmo. Mostrando o curso por dentro. Essas são as aulas do curso. Aqui estão os bônus, 3 bônus, super bônus, ó. Mais um bônus. É só acessar o pacote. Com garantia de 7 dias. Isso aí. Vamos pra cima.